Olá, um feliz 2023 para você que nos acompanha nessa segunda live do ano. E eu recebo aqui nos estúdios do portal RSN o novo presidente da Câmara, empossado nessa quinta-feira, às 10 horas da manhã, na nossa Câmara Municipal de Vereadores. É o vereador do Republicanos, Pedro Moraes. O Pedro, para quem não conhece, embora ele seja uma pessoa bem conhecida, mas para você que é da região, para você que está em outro município, o Pedro é um jovem, ele tem 36 anos, é solteiro, é filho único, né, Pedro? Não, eu tenho um irmão. Ah, tem um Desculpa, meu irmão mais irmão, novo. tô sabendo agora. Bom, então ele tem um irmão mais novo, mas quem vai nos falar um pouquinho sobre toda essa trajetória que começou no movimento estudantil, aliás, os grandes nomes da política paranaense e até a gente pode dizer que em nível nacional, de pessoas que chegaram até o governo federal, até o Congresso, o Senado, enfim, começou no movimento estudantil. Vamos conversar um pouquinho sobre isso. Pedro, primeiro eu queria te cumprimentar e desejar um feliz 2023. Começou com o pé direito, já virando uma página, prometendo virar uma página da Câmara de Vereadores. Seja bem-vindo. Obrigado, Cris. É uma alegria estar aqui com você, sabe, da admiração, do carinho e do respeito que eu tenho, sobretudo pela grande profissional da comunicação que você representa para Guarapuava, né? Então, eu digo sempre que você é uma pioneira da comunicação digital em Guarapuava e eu quero Sim, são parabenizar. 22 anos desse ano, né? E eu conheço muito bem a tua trajetória e é uma honra poder estar aqui no estúdio da RSN hoje, falando da nossa chegada à presidência da Câmara, mas falando um pouco da nossa trajetória, né? Falando um pouco do caminho que nos conduziu até a presidência da Câmara. Estou aqui à tua disposição para responder Pois é, tudo que eu você lembro quiser quando você perguntar. fazia parte do Grêmio. Né? E algumas vezes você me procurava para a gente fazer matéria, aí depois você foi para a CAEG, né? Que Sim. era o Centro de Atividades Estudantis de Guarapuava, né? Que, Sim. aliás, a CAEG, Pedro, não sei se você sabe, mas ela foi fundada pelo meu irmão Fernando lá nos idos de não sei, não lembro nem que década, acho que 70, E 80. presidida pelo teu filho Diego. Justamente, aí depois ela morreu. O Diego veio, reativou e Sim. aí você entrou nessa levada aí, né? E homenageamos o Diego, né, pela passagem dele ao CAEG e lembramos que ele não estava aqui na época que você esteve lá no Carneiro Martins recebendo em nome dele uma Just homenagem é no Congresso dos mesmo. Estudantes. Foi um ato muito importante que está vivo na minha memória até hoje. Fizemos história, construímos aqui um congresso da União Paranaense dos Estudantes, 3 mil estudantes do Paraná Olha que todo, né? lindo. Foi um momento muito importante da nossa vida e uma trajetória de grande sucesso, de muitas conquistas, de realizações e colocando naquele momento a juventude no centro das decisões, tínhamos as nossas bandeiras, tínhamos muita vontade, né? Sonhávamos com um mundo melhor. E Pois é, estamos aqui, continuamos aí que eu ia sonhando. falar, mas parte desse sonho agora você tem condição de realizar, né? E foi através do movimento estudantil. Eu fui forjado na luta pelo movimento estudantil. Então, todo o aprendizado que nós temos hoje, toda a experiência que a gente adquiriu, foi fazendo movimento, foi lutando pelo meio passe em Guarapuava, para os estudantes. Enfim, né, Cristina, foram tantas conquistas, tantas lutas, algumas decepções, muitas vitórias. Sempre, né? Mas as Chegamos aqui. vitórias compensam, né? Estamos Pois aqui. é, e quando que você disse assim, poxa, agora vou dar um fim no movimento estudantil, que aliás a gente nunca dá, né? Mas eu vou ser vereador, vou dar um passo à frente. Foi 2012, tinha 27 anos, 26 anos, e eu fui convidado para ser candidato a vereador e decidi. Tomei aquela atitude, cheguei em casa, quase matei minha mãe do coração. Minha mãe falou: Meu Deus, eu não te criei para isso, tem que estudar, tem que fazer alguma outra coisa da tua vida, política não. E eu pensei que ia acabar com o movimento estudantil. E você quer ser candidato a vereador, Pedro? E eu lembro que a minha mãe ficou assim muito preocupada. E no dia seguinte, no café da manhã, quando a gente acordou e tomamos o café, ela falou: Filho,
É isso que você quer? Eu falei, mãe, já está decidido. Ela me abençoou e falou, então conte comigo, estamos juntos. E eu fui candidato a vereador naquele momento, em 2012, o candidato a prefeito era o César Filho, e eu saí naquela coligação, e eu nunca vou esquecer desse momento. É, quando eu tive acesso à lista à lista de candidatos do meu partido, existia ali uma previsão de votação de cada candidato, né, Cris? Quantas cadeiras o partido fazia, sim, toda aquela previsão, sim, partidária. E eu olhei a lista e estava lá todos os nomes, os prováveis eleitos, a campanha nem tinha começado ainda. E eu lembro que quando eu olhei o meu nome, a minha previsão de voto pela direção do partido era 100 votos. Eu terminei aquela eleição com 601 votos, primeiro suplente do Olha partido. Só. E eu comemorei muito porque para mim foi uma vitória. Com certeza. Não tinha estrutura, sapatos, sola de sapato, santinho na mão e palavra, saliva e conversando com as pessoas. E quase chegamos lá, né, Cris? Mas depois eu fiquei muito feliz de ter perdido aquela eleição porque ali foi o maior aprendizado da minha vida na política. Eu tive certeza de que naquele momento eu não estava preparado para assumir uma função pública, que eu precisava aprender muito, aprendi muito naquele processo eleitoral, e em 2016 fui candidato de novo, sendo vitorioso, e virei vereador de Guarapuava. E aí foi reeleito? Aí fui para a Comissão de Saúde da Câmara. Então, fui para a Comissão de Saúde, era uma comissão, uma das menos importantes. Nós sabemos que a comissão mais importante é a CCJ, que é a Comissão de Constituição e Justiça, onde acontecem os grandes debates. Sim. Todos os projetos da Câmara passam por essa comissão, uma comissão bastante disputada. Então, eu nem fui cogitado a participar dessa comissão e a Comissão de Finanças e Orçamento também. Então, eram as duas comissões mais importantes e a saúde ela ficava sempre deixada de lado por ela não ser uma comissão deliberativa. E aí, assumi a presidência da Comissão de Saúde, tendo na Câmara o Dr. Rodrigo Crema, na época, a vereadora Maria José, que vinha... Já era, né? O Crema médico, a Maria José enfermeira. Secretária já, sim, de saúde. Com uma bagagem, né? E eu assumo junto com eles a Comissão Olha de Saúde, só. A presidência da comissão. E nós ressignificamos a Comissão de Saúde naquele momento. E aí fizemos um grande trabalho, né, Cristina? Pois é, se você parar para pensar, foi a partir dessa comissão, a partir da tua presidência, que a Câmara começa a recuperar a imagem dela, que sempre foi... É uma imagem desgastada pelos grandes escândalos. A gente teve um ex-presidente que foi preso dentro da Câmara pelas famosas rachadinhas, né? E outros escândalos, né? A Câmara já teve denúncia de funcionário fantasma, enfim, uma série de outros problemas aí. E você, de repente, ajuda, né? Com o aval, claro, de toda a mesa executiva, de todos os demais vereadores, dá o pontapé inicial para a construção do Hospital do Câncer. Sim, Cristiano, foi uma visita lá no hospital, a primeira visita oficial como presidente da Comissão de Saúde, juntamente com o ex-vereador Guto e o vereador Vardinho, que é um grande vereador aí de Entre Rios, que tem um trabalho muito significativo na Câmara. E aliás, o Vardinho se revelou um grande articulador aí nos bastidores. O Vardinho teve um papel muito importante de articulação na nossa eleição, ao qual eu sou extremamente grato, e é um grande vereador. É um amigo, é um grande vereador e toda e a simplicidade dele, né? A sua simplicidade, mas a sua sinceridade, sim, né? É uma pessoa que você pode confiar. É uma pessoa que busca realmente o melhor para a sua localidade. Tem um grande compromisso com o mandato do vereador Vardinho. E aí visitamos o Hospital São Vicente. E ao chegar no Hospital São Vicente, nós recebemos lá um pedido de ajuda para que a Câmara pudesse, com as economias de recursos da Câmara, ajudar com R$1 milhão no início da construção da quimioterapia, que ainda nem existia a ideia. Nossa, do Hospital do Câncer. Do Hospital, né? Do Câncer. E aí voltamos para a Câmara muito animados, conversamos com o presidente João Napoleão
e o João Napoleão, e contamos para ele que o Hospital São Vicente estava construindo a ideia de ter de construir lá a radioterapia, que o seu Odacir Antonelli, que é um grande entusiasta da saúde Nossa, o seu guarapuavana. Odacir, a gente não tem nem palavra que defina, né? É um Sim. benfeitor, é uma pessoa que não existe, Já né? pensou se nós tivéssemos mais um Odacir em Meu Guarapuava? Deus. Mais um. Mas ele já faz esse papel. Então, ele assumindo ali a responsabilidade de conduzir a ideia de um centro de tratamento de câncer, o presidente João falou: não, se o Odacir está no projeto, diga que vamos dar o dinheiro. E para resumir a história, Cristina, juntamente com o presidente João, a Câmara Municipal, ao final agora dos 6 anos, né, do último mandato e mais 2 anos desse mandato, já são mais de 30 milhões de reais Destinado ao de hospital. dinheiro da Câmara investido em saúde. Nós conseguimos conquistar os vereadores da legislatura passada e os vereadores desta legislatura de que era importante que nós economizássemos recursos da Câmara para investir naquilo que era mais importante, que era a saúde. Então veja a importância do trabalho que construímos em conjunto Sim. na Comissão de Saúde. Estamos aí, vamos ter a inauguração do Hospital do Câncer nos próximos meses aqui em Guarapuava. A radioterapia já está funcionando. Quem não conhece, procure. É na Cidade dos Lagos. Eu digo que é. Eu digo não. O próprio pessoal do Ministério da Saúde disse que é a maior construção hospitalar no Brasil e de maior tecnologia, de tudo que é de melhor, de qualidade, de inovação, está aqui no nosso Hospital do Câncer, que nós vamos ter em Guarapuava nos Pois próximos é, meses. então eu quero fechar isso, né, dizendo que a Comissão de Saúde teve um papel fundamental sobre a tua presidência Fundamental. para que essa obra realmente se solidificasse, né? E agradecer o empenho do presidente João, Com que certeza. colocou toda a disponibilidade dos recursos da Com Câmara certeza. e nos deu a oportunidade de estarmos juntos. E eu faço parte do Conselho Gestor, né, da construção do Hospital do Câncer, e lembrar aqui que através da Câmara, que foi a primeira parceira do Hospital do Câncer, nós conseguimos dar o pontapé inicial, ajudando o seu Odacir nessa grande luta. E depois, eu posso dizer aqui, dezenas de deputados federais colocaram emendas parlamentares e o seu Odacir teve um papel muito grande de articulação em Brasília, com os deputados federais na busca de recursos. São quase 250 milhões de reais investidos aqui. E dizer que foi uma honra muito grande poder ver de perto e poder ajudar o Odacir nesse grande trabalho que é a construção do Hospital do Você Câncer, que é um sabe, orgulho para o Paraná todo, para o com Brasil, certeza, para o Cristiano. Brasil, porque eu ouvi o Ministério, o Ministro da Saúde dizer isso, né? Sim. Eu até quero fazer um comentário aqui, porque faz tempo, faz mais de um ano, eu li um comentário nas redes sociais de uma pessoa que tinha trazido uma pessoa da família para fazer o tratamento no hospital. E que ela disse que ficou abismada, né? Porque o Guarapavano não sabe o que Guarapava tem. Infelizmente, o Guarapavano não sabe o que Guarapava tem. E ela entrou no hospital e ficou assim, estarrecida, sabe? Com tudo que o hospital oferece. E olha que o hospital não estava nem na metade do que é hoje, né? Porque cada vez que a gente vai, a gente se surpreende. Sim. E aí ela diz assim, que na saída, ela percebeu que havia uma relação, uma placa com o nome de políticos, e que aquilo ali não era uma obra política, e que aquilo ali tinha derrubado toda aquela primeira impressão maravilhosa, como ela, né, como ela descreveu, e que os nomes dos políticos ali tinham derrubado, então tinha maculado essa imagem, porque um hospital não pode ser político. E aí você tem que se contrapor, Com certeza, né? com certeza. Porque as pessoas não sabem que quem construiu, que tudo bem, é obrigação, como dizem, não faz mais obrigação, não faz mais do que obrigação. Concordo. Mas agora, você ter a disponibilidade de ser um deputado lá da região norte e você dizer assim, não, eu vou destinar tantos milhões de emenda minha
para um hospital em Guarapava é um processo de articulação política que eu acho que, nesse sentido, só o seu Odacir tem. Não existe no Brasil alguém que chegue nesse patamar de poder de articulação. E aí eu digo, o que o político precisa? Ele precisa que a imagem dele seja fortalecida. Com certeza. Então, o retorno que você pode dar, o que, que é? É um reconhecimento gravado numa placa. Exatamente. Sabe, não consigo, sabe, ver que diferença que faz de você ver uma obra maravilhosa daquela, uma obra que é uma questão assim de saúde pública sem tamanho, porque a gente vai atingir aqui mais de 1 milhão de pessoas, né? Mais de 1 milhão de pessoas. Mais de 1 milhão de pessoas que vão ser beneficiadas com o Hospital do Câncer. Vai ser referência nacional. Sim, aí agora, porque você tem o nome de político na parede e você joga por terra tudo aquilo que você vê. É pequeno demais, né? Mas era só um comentário que eu queria fazer, porque faz tempo que estava aqui para eu falar isso. Tá. Cristina, só para encerrar tá. esse tema. É muito fácil para o poder público, para um prefeito, encher um ônibus de pacientes e mandar para a capital. Sim. É difícil é sonhar que o Guarapuava pode. Guarapuava pode ser referência não estadual, referência nacional. É um sonho muito grande. E com a construção do Hospital do Câncer, nós provamos que a iniciativa privada, os voluntários e a iniciativa política sim. pode sim sonhar Guarapuava como nós queremos que ela seja. Eu passei minha infância, minha juventude inteira no movimento estudantil. Por que que Cascavel, por que que Maringá, por que Londrina tem, por que pode e por que que Guarapuava não pode? Nós chegamos no momento que Guarapuava pode. E é um trabalho político, sim, porque só a política consegue trazer as transformações que a gente precisa. E é ninguém isso. pode negar. Sim. Nós estamos passando por um processo muito grande de transformação na área da saúde, Hospital do Câncer, curso de medicina, Hospital Regional está aí agora, a gente ainda briga para que eles, de fato, atendam a nossa população. Temos problemas, mas queremos muito fazer com que Guarapuava se torne mesmo referência em saúde, e vai acontecer, vai acontecer. Não é do dia para a noite. Não, não, não. As mudanças não acontecem assim. Outra coisa, Pedro, você, tudo bem, você reelegeu com uma votação, assim, expressiva. Sim. E aí você derruba cobras criadas e se, e se elege o presidente da Câmara. Eu quero saber como que foi, como que vocês teceram essa base para você poder chegar. Porque a gente sabe que os bastidores não são fáceis, né? E nós tinha aí o vereador Márcio Carneiro, que há muito tempo vinha aspirando pela presidência da Câmara, mesmo partido do prefeito, sabe? Toda uma bancada, né? Outros vereadores favoráveis. E a gente sabe como que acontecem, né? Como as coisas acontecem. Mas como que você costurou isso? E eu acho que o principal... Você conseguiu o bloco feminino a teu favor, né? Cristina, primeira coisa, eu nunca tive uma pretensão de ser presidente da Câmara, não era o meu projeto. Meu projeto era continuar trabalhando na Comissão de Saúde. Eu tive um resultado eleitoral muito positivo, né? Como você mesmo falou, através do trabalho que a gente vinha desempenhando. Então não era um projeto pessoal. O apoio da bancada feminina aconteceu através de diálogo, de respeito. A bancada feminina sempre marcou posição nas eleições da Câmara. Sempre teve sua candidatura sim. e legítima para marcar ali, temos uma mulher na disputa. Mas essa articulação das mulheres acabava no final das contas não chegando à presidência, sim, marcando posição. E nós conseguimos construir através de diálogo, de muito diálogo. Todos sabem, eu sou feminista, eu sou um homem feminista. Eu acredito e luto pela pauta das mulheres. Eu defendo a paridade de gênero, eu defendo que as mulheres tenham poder de voz. Poder de voz e poder de decisão. Sim. As mulheres devem estar sentadas à mesa para tomada de decisões. E junto com tudo isso, a gente veio dialogando com as vereadoras. Eu quero aqui citar o nome de todas elas, né? Que é a vereadora Cris,
funcionária pública municipal, está fazendo um grande trabalho na CAN, sindicalista, é muito firme naquilo que ela acredita, muito do diálogo. A vereadora professora Bia, eu fui aluno na escola que ela dava aula. Eu tinha uma paixão pela professora Bia, quando eu era ali, né, estudante da escola que ela dava aula. Gostaria muito de ter sido aluno dela, infelizmente não fui. Mas o destino quis nos reencontrar na Câmara. Na política, né? A professora Terezinha, que é uma pessoa que eu já estou no segundo mandato junto com ela na Câmara, e é uma vereadora que eu aprendi a admirar e respeitar pela forma do diálogo. Ela tem uma postura muito firme. Uma guerreira, muito, né? Muito guerreira. Teve um papel muito importante nas eleições. Se você pegar os números da professora Terezinha, você vê que ela foi sempre crescendo a sua Sim. votação, e isso é através do trabalho, da posição que ela marca na Câmara. E foi a candidata a deputada federal de Guarapava mais votada. Mais votada e suplente de deputada federal. Suplente. Com grandes chances de assumir. A gente ver ela arrumar a mala para Brasília, né? Guarapava merece, pelo trabalho merece. Que ela desempenha. Eu conheço a professora Terezinha, convivo 6 anos com ela dentro da Câmara. Tivemos muitas divergências. Mas o grande segredo é saber conversar, é poder dialogar, estabelecer o diálogo. E a vereadora Bruna, que é uma grande surpresa na política, muito jovem, a vereadora aí mais jovem. Eu falei para a Bruna, você tomou meu posto, Bruna é a vereadora mais jovem, e agora ela aí vem com a juventude, com a pauta das mulheres. Eu quero falar daqui um pouco sobre o compromisso nosso com a pauta Sim. das mulheres. Mas enfim, nós construímos junto com as mulheres, e depois nós construímos junto também com o presidente João Napoleão, que deixa a sua presidência depois de um período de 10 anos à frente da Câmara. Uma década, né? Não é para qualquer um também. Não, tem que ser respeitado, né, Cristina? Sim. Eu tenho, assim, para falar do vereador João Napoleão, eu tenho muita coisa para falar da atuação dele. Mas ele foi um presidente que deu oportunidade para quem queria trabalhar. Eu tive a oportunidade de trabalhar na gestão dele, na presidência da Câmara. Tive muito apoio para desenvolver o meu trabalho através da presidência dele, e também tive o voto dele nessa eleição, né? Então, se você for olhar dos vereadores que acabaram votando em nós, a gente conseguiu unir ali esquerda e direita Sim. em uma chapa que a gente teve. Existiu muita conversa, mas eu nunca fui o favorito a ser o presidente da Câmara nesse processo todo. Mas através do diálogo, da conversa, da convergência, das ideias que a gente tem, que eu quero falar daqui um pouco aqui para a Câmara Municipal de Guarapuava e para Guarapuava, a gente conseguiu convergir em torno de Guarapuava, junto com vereadores da esquerda, da direita, mas que buscavam um nome que pudesse representar todo esse legado aí da imagem da Câmara, dos recursos que a Câmara colocou na saúde, de um processo. Todo o processo é muito lento, e o processo de restabelecer a imagem da Câmara iniciou aí há um tempo, né, nessa presidência do vereador João. Então a gente dialogou, eu conversei com todos. Conversamos com todos, usando as ideias, a saliva, e no dia 2 de novembro, né, nós tivemos a grata satisfação de estar no segundo mandato, exercendo ali o segundo mandato, ainda jovem, porque sempre o presidente da Câmara é um vereador mais antigo, mais tempo de casa, e nós conseguimos construir uma candidatura que nos levou à vitória. E os vereadores, 12 vereadores, nos fizeram e nos tornaram presidente do Poder Legislativo de Guarapuava. E aqui é um marco, nós, né? É um marco. Empossado, com vontade de trabalhar. O vereador, o presidente mais jovem da história do Legislativo Municipal, né? Isso, eu me sinto honrado. Eu queria falar isso, me aí é uma honra, honrado. Né? Bom. E cheio de responsabilidade, porque muito sei, cheio, não é brincadeira. Porque a gente vai ter que cobrar. A gente vai ter que cobrar mudança, e muita mudança. Né? E eu quero ser aposta, cobrado. Né? Porque a gente aposta. E eu quero ser cobrado, Cristina, para ter certeza. Ser. Por você vai. E por você vai. Que está na casa, Isso. que está aí ser cobrado. Agora. Mas as mudanças já começaram com 2 mulheres na mesa executiva e no principal cargo, né?
Primeira secretaria. A primeira secretaria da casa é um cargo importante dentro da casa, talvez o cargo da mesa mais importante depois da presidência. E eu não abri mão de que fosse uma mulher, mas elas também foram guerreiras, porque elas brigaram pelo espaço da representatividade na mesa. E vai ser uma alegria estar ao lado da vereadora Bruna na primeira secretaria. Ela vai ter uma função muito importante. E aí ela tem a luta lá pela Procuradoria da Mulher, pela causa das mulheres. E também mais essa responsabilidade de administrar algumas questões importantes na casa. E a professora Bia, né, do lado ali, junto na secretaria, juntamente com o vereador Vardinho, juntamente com o vereador Gilson da Ambulância, o vereador João, que continua ali na mesa também. Enfim, duas mulheres na mesa. Eu fiquei muito feliz. Maravilha. Nunca primeira tivemos vez, duas né? mulheres na, na mesa, né? Em cargos importantes. Então, é um avanço. Pois é, e dentro desses avanços você promete mudanças, né? Vamos mudar, mudar para melhor. Vamos todo, lá, todo vamos dia ver. A gente vai fazer uma mudança. Vamos ter ouvidoria, vamos ter Cristina, valorização da Comissão de Saúde. Nós vamos ter, primeiro, já que estamos aqui na pauta das mulheres, nós vamos dar mais estrutura, reestruturar a Procuradoria da Mulher. Eu estou muito convencido de que a Procuradoria precisa estar fortalecida. Nós sabemos de todas as questões que acontecem de violência contra a mulher, de feminicídio. Meu Deus, a gente comentava hoje no departamento de jornalismo, a Valerie, né, que é uma das nossas jornalistas, ela pegou o relatório da polícia e falou: meu Deus, a gente não aguenta mais noticiar cada vez mais. Nesse fim de ano que pautou o boletim policial. A pandemia veio para nos violência mostrar da isso mulher. Também. Nossa. Né? Mas agora, no fim de ano, meu Deus, são coisas absurdas, sabe? O marido ameaçando que vai matar o filho de 5 anos para se vingar da mulher. Exatamente. Sabe? Exatamente. Meu exatamente. Deus, hoje pai torturando criança, fumando maconha, sei lá o quê, cheirando cocaína na frente da filha e que a filha saiu pedir socorro. Quer dizer, são coisas absurdas. Nós precisamos empoderar as mulheres, sim, principalmente as mulheres da periferia. Elas precisam ter com quem contar. E muitas vezes as mulheres acabam não denunciando, Cristina, de vergonha, sim, da própria família, sim, de medo. E elas medo. Precisam do quê? Precisam de segurança. Então nós vamos reformular, fortalecer a Procuradoria da Mulher através da vereadora Bruna. Então nós vamos ter ali uma estrutura com funcionários, vamos ter uma estrutura com advogado, com questão jurídica, que vai trabalhar em conjunto com a Secretaria da Mulher, que já desempenha um grande, sim, papel em Guarapuava. Nós temos, quando o Brasil acabava com o Ministério da Mulher, nós tínhamos aqui uma Secretaria da Mulher. Então nós estamos à frente, mas nós queremos avançar no trabalho porque sabemos da demanda. Eu, quando sentei com a vereadora Bruna e comecei a olhar os dados do atendimento da Procuradoria da Mulher, eu não tive dúvidas nenhuma em assumir um compromisso muito firme com a bancada feminina e com a vereadora Bruna de fortalecer dentro da Câmara um departamento que atenda efetivamente o máximo de mulheres possível, porque é inadmissível que a gente tenha em Guarapuava os índices tão altos na questão da violência contra a mulher. Nós vamos fazer a Câmara trabalhar muito para isso. Já está sendo desempenhado um papel na Procuradoria, mas o cobertor é curto. Então nós vamos fortalecer a Procuradoria da Mulher. Também, diante disso, nós vamos ter na Câmara, nós vamos implantar a ouvidoria da Câmara. Porque o que a gente ouve muito? A gente ouve muito na Rede Sul, nos comentários, nos grupos, as reclamações, e essas reclamações muitas vezes elas acabam não chegando até o vereador. Então nós vamos agora iniciar um processo de fortalecer a ouvidoria da Câmara. A ouvidoria vai trabalhar juntamente com a assessoria de comunicação, uma diretoria de comunicação na Câmara que nós também estamos formulando. E nós, através da ouvidoria e da comunicação da Câmara, nós estaremos criando um gabinete online, um gabinete digital. Olha, que bacana! Onde você, Cristina, vai poder entrar no aplicativo do teu celular, procurar o vereador que você votou na última eleição, vai ou até o vereador acompanhar, que você acha que possa
de atender e que você vai poder mandar uma foto do buraco da rua da tua casa. Olha que legal. No gabinete virtual do vereador e você vai receber a resposta da demanda e vai acompanhar como protocolo. Então, nós estamos ainda, eu espero voltar aqui ainda para a gente falar sobre esse projeto. Com certeza. Ainda está nascendo aí na transição, mas a gente está muito empolgado. Nós temos em Guarapuava aí as universidades que vão ser parceiras nesse projeto, que a gente está buscando. Nós temos aí a ideia do pessoal aqui da tecnologia, da Sila Tech Park. Sila Tech Park. Que a gente quer estar parceiro do Sila Tech Park no sentido de estar criando essa estrutura digital. Nós sabemos que a gente precisa acompanhar a inovação e nós vamos acompanhar. Então a ideia é que a Câmara também tenha um gabinete virtual, porque muitas vezes você que está aí assistindo não tem tempo de ir até a Câmara ou não tem acesso ao telefone ou do gabinete do vereador ou do vereador, mas você pode estar baixando o aplicativo, passando a demanda para o vereador e tendo ali protocolo de resposta. Então é inovação, nós vamos inovar com o gabinete virtual. É transparência acima de tudo, né? E a transparência. É transparência. Então, nós queremos implantar. Logicamente que no momento oportuno eu quero vir aqui, Cristina, para falar especificamente sobre esse projeto. Mas mais importante do que tudo é fazer com que a população guarapuavana veja o que acontece dentro da Câmara. Muitas vezes a gente acaba sabendo algumas questões polêmicas dentro da Câmara. Mas os vereadores trabalham muito, Cristina. É muito trabalhoso o processo de um mandato. O vereador é Guarapuava, nós estamos aí chegando a 190 mil habitantes em Guarapuava, 21 vereadores, e a gente sabe que são demandas inúmeras. Então a gente quer implantar a TV Câmara em sinal aberto para que a gente possa estar chegando em toda a Guarapuava. Nós estamos buscando também contatos em Brasília, e juntamente com o deputado Zeca Dirceu, que se compromete com a gente em ir até os ministérios para que a gente consiga implantar uma rádio Câmara também. É um projeto que a gente tem. Eu não vou dizer que a gente vai implantar isso no primeiro semestre. Sim. A gente sabe que existe toda uma burocracia, mas a gente precisa começar a sonhar e colocar em prática. Então a gente está buscando já os contatos para instalar essa rádio Câmara, para que aproxime também a população da Câmara. E, além de tudo isso, levar a Câmara para os bairros. Câmara no bairro. A gente ainda está tentando descentralização da Câmara. Então, nós queremos levar a Câmara para os distritos. A gente está querendo fazer uma parceria com a Secretaria de Educação para que seja, de repente, nas escolas, para que a gente leve uma sessão da Câmara no bairro. E o principal de tudo, sabe que eu sou vereador da criançada, né? Eu tenho uma relação muito próxima com as crianças. E no ano passado eu assinei como coautor, junto com a professora Bia e com a vereadora Bruna, o projeto da Câmara Mirim. Nós vamos implantar a Câmara Mirim como um projeto de cidadania para fazer com que a criançada vá para dentro da Câmara, conheça o processo legislativo e para que amanhã todas as crianças de Guarapuava se sintam que elas também podem fazer o caminho que eu fiz, que foi começar na escola, política na escola, e hoje eu sou presidente da Câmara. E nós precisamos conquistar ou reconquistar a juventude e a criançada para o processo democrático, para a participação na política. Isso é muito bacana, porque você desperta a sementinha da política na criança, né? E a gente percebe aí no nosso município, eu pego como referência o nosso município, porque é aqui que a gente vive. Com né? certeza. É aqui que a gente está no dia a dia e a gente sabe do que vem acontecendo, né? É a ausência de novas lideranças. Com certeza. Né? A ausência. Aí, então, todo mundo reclama. Ah, porque a política de Guarapuava, ela gira em torno de três famílias. Beleza, mas são as pessoas que se propõem. Então, mas não deixam criar novas lideranças para que não perca o poder. Como não deixa? O maior exemplo é você. Né? Você veio quietinho, nasceu no movimento estudantil, acertou no vereador. Neto da Dona Dalva, costureira. Oi? Neto da Dona Dalva, costureira. Neto da Dona Dalva, costureira, que infelizmente não pôde ver essa tua ascensão, mas sonhou. E com certeza está até abençoando de onde ela estiver, né? Mas você é a bola da vez.
Né? Você é a nova liderança de Guarapava, né? Então, vai nascendo, né? Você vai pondo vai criando nas crianças essa vontade de participação. E é só assim que você forma a nova liderança. É o imaginário, né? Tem que criar no imaginário. Justamente. Da população que nós precisamos formar novos líderes. Nós precisamos. A Câmara, o Poder Legislativo, a Prefeitura estão aí. Guarapuava tem 200 anos. Nós temos uma participação limitada nesse processo. A vida ela é muito curta. Nós vamos passar, as obras vão ficar. Sim. E nós precisamos preparar lideranças para que elas assumam protagonismo, para que elas assumam o papel político mesmo e para que a gente consiga trabalhar a renovação, né? A renovação nos quadros políticos. Bom, eu não vou me aprofundar nesses teus temas porque você assumiu hoje, né? Sim. Então, nem teve tempo ainda de curtir esse momento, né? Eu acho que isso aí são projetos, né, que estão em fase de elaboração. Sim. E quando começar a execução, com certeza você vem aqui novamente para nos contar sobre tudo isso. Mas tem uma pergunta que ficou aqui na minha cabeça e que eu quero fazer. Você falou assim que você conseguiu unir direita, conseguiu unir a esquerda. E você fica onde? No centro? Eu fico do lado de quem mais precisa. Todos sabem, eu apoiei o presidente Lula no segundo turno das eleições, por acreditar... Aliás, foi um ato de muita coragem, quero deixar registrado isso, né? Foi muito corajoso. Foi aquilo que eu senti no meu coração naquele momento, por acreditar no projeto de país que a esquerda apresentava naquele momento, por não concordar com algumas questões do governo federal, principalmente porque eu vinha da Comissão de Saúde a favor da vacina, enfim, passou, acabou a política. Sim. Mas é nítido e notório, né, Cristina? Poucas lideranças políticas guarapuavanas assumiram o papel de estar do lado do presidente Lula naquele momento da eleição do segundo turno. E hoje nós temos uma relação estabelecida com o governo federal, com parlamentares que estão lá no governo federal, e nós vamos buscar apoio para Guarapuava no âmbito do governo federal, sim. A Câmara vai assumir esse protagonismo, a nossa presidência vai assumir, nós vamos a Brasília, eu vou muitas vezes a Brasília, vou bater na porta dos deputados que lá estão, quero visitar os ministérios, quero ajudar a administração, o prefeito Celso Góes, na busca dessa relação boa com o governo. Nós precisamos estabelecer e criar pontes para Guarapuava. Nós sabemos que o recurso do município ele é muito engessado. Nós não temos recurso para grandes conquistas, para grandes realizações, para grandes obras. Nós temos grandes projetos e precisamos de financiamento para esses grandes projetos. E eu estarei no governo federal cobrando muito para que venham recursos para Guarapuava. Isso me credencia porque eu estive junto com eles no segundo turno. É isso que eu ia falar para você. Entendeu? Você ficou muito próximo do deputado Zeca. E ele, ele sempre teve uma participação muito efetiva em Guarapuava. Muito efetiva. Né? Foram os 10 CMEIs que nós temos, os últimos 10 foram... Foi ele que trouxe para cá na gestão do prefeito Fernando Carli. Ele também fez um aporte financeiro bem bom no Hospital do Câncer. Né? Ele tem várias inserções. E a filantropia do Instituto Virmão. Do Instituto Virmão. Curso de Medicina. Curso da Campo Real foi também muito importante a participação dele foi assim, foi peso pesado, importante. Né? Então, e eu estive em Brasília nos últimos dias e estou sabendo. Ele deverá estar assumindo aí a liderança do partido no Congresso. Noticiei isso ontem no meu blog. Sim. E a gente vai contar muito com o apoio do deputado e de todos os deputados, né, que Guarapuava acabou ajudando. Mas eu quero estar do lado das pessoas que precisam. Eu quero estar do lado que eu sempre estive, Cristina. Sim. Entendeu? E se for... Se estar do lado das pessoas for ser taxado de esquerda, que seja esquerda. Que seja Mas esquerda. Eu dialogo muito bem com a direita, eu dialogo muito bem com o centro, com eu converso com todo mundo. Por Guarapuava, nós conversamos com todos. Legal. Muito
Muito obrigada por ter vindo aqui, né, no, já no seu primeiro dia como presidente, agora devidamente empossado, né? Com certeza a gente vai convidá-lo para vir mais vezes em Guarapava e a gente está aqui junto, torcendo pelo sucesso do seu mandato e apostando em você. Cristiana, me cobre, população, cobre o nosso trabalho. Eu estou com muita vontade, estou com energia, estou motivado. E eu amo Guarapuava. Guarapuava é minha paixão. Eu fiz uma escolha que é seguir o caminho da política, porque eu acredito que é só através da política que a gente consegue mudar alguma coisa na nossa sociedade. Muito obrigado. Prestem atenção. Eu vou estar na Câmara fazendo o meu melhor, como sempre fiz. Mas agora, como presidente do Poder Legislativo, cobrem o meu trabalho e me aguardem. Nós vamos trabalhar muito por Guarapuava. E, Cristiano, sempre um prazer falar com você. Estou muito feliz de poder retornar aqui na Rede Sul. Quero ser convidado mais vezes. Com certeza. Desejo todo o sucesso do mundo nesse novo ano, 2023, que seja um ano de muita saúde, de muita prosperidade, de muito sucesso, e que você continue sendo essa pessoa especial que você é. Um abraço para vocês que estão aí assistindo também essa live. Aos meus amigos, aqueles que ainda não consegui dar um abraço, se sintam abraçados, contem com o meu trabalho, me aguardem e viva Guarapuava, porque nós vamos Viva fazer o nosso Guarapuava, melhor para a cidade que nós amamos. com certeza. E vamos lembrar que esse ano é um ano pré-eleitoral e é considerado o ano mais importante para os prefeitos que querem ele se reeleger ou que querem fazer o sucessor. E a gente também vai estar de olho. Bem, obrigada a você que nos acompanhou até agora. Mais uma vez desejando todo sucesso para o nosso novo presidente da Câmara, o Pedro Moraes. Esperamos que assim como ele já está fazendo história em ser o presidente da Câmara mais novo de Guarapuava, que ele faça história, então, promovendo todas as mudanças e principalmente resgatando, né, a imagem do nosso poder legislativo, que teve tão massacrada nos últimos tempos por irregularidades cometidas. Então, a gente deseja que você seja o autor dessa virada de página, dessa repaginada, né? E que você coloque a nossa Câmara Municipal no patamar de onde ela nunca deveria ter saído. Obrigada a você. Vamos fazer bonito. Vamos sim.